Olá pessoal, meu nome é Sidney Moreira do canal Exaltemos ao Senhor. No vídeo de hoje nós traremos uma segunda opção da sequência de Corpus Christi. No caso, a letra ela é diferente daquela primeira melodia que eu coloquei, que era uma melodia tradicional. A letra de hoje é Eis o pão que os anjos comem. É uma melodia exclusiva aqui do canal. Se você gostar, deixe seu like, inscreva-se, compartilhe esse vídeo com seus amigos para que o nosso conteúdo possa ser divulgado para outras pessoas. Vamos para o vídeo? Juntos, exaltemos ao Senhor! Eis o pão que os anjos comem, transformado em pão do homem. Só os filhos o consomem, não será lançado aos cães. Em sinais prefigurado por Abraão, foi imolado no Cordeiro, aos pais foi dado no deserto, foi maná. Bom pastor, pão de verdade, piedade, ó Jesus, piedade. Conservai-nos na unidade, extingui nossa orfandade. Transportai-nos para o Pai, aos mortais dando comida, dais também o pão da vida, que a família assim nutrida seja um dia reunida aos convivas lá do céu.